Ai, hoje é dia de passar roupa. Tá calor, mas tem que passar, não tem jeito. Compartilha, inscreva-se no meu canal, ative o sininho para vocês receberem mais notificações, tá bom? E vamos compartilhar, meu povo. E sempre deixar um recadinho para mim, tá bom? Eu sei que os meus vídeos são simples, mas é o dia a dia que eu vivo. Prontinho, terminei. Passadinha. E agora vou pôr no cabide. Inscreva-se no meu canal, ative o sininho e compartilhe com as pessoas, com os amigos, parentes, para o meu canal aumentar um pouquinho mais. O meu canal, ele é simples, ele tem um pouquinho de cada, mas é na simplicidade da vovó aqui que eu consigo fazer os meus vídeos, tá bom? Beijo para vocês. Tchau, tchau.